meus queridos amigos, pessoas que passam por aqui pelo canal nos visitando. Eu e Madalena, mais uma vez, vamos na casa do seu João, da dona Nelly, do sítio deles, fazer uma visita lá para eles, saber como eles estão. Esses dias um deles estava meio dodó e nós não conseguimos ir lá fazer uma visita, mas agora a gente vai. Por aqui tá chovendo, apesar que hoje não, hoje tá bem, não tá fresco, tá até calor, mas tá chovendo bastante. E eu vou aproveitar que eu tenho com a Madalena umas coisinhas para fazer e vamos aproveitar, vamos fazer lá mesmo. Então, você já conhece esse caminho, quer dizer, nem todo mundo, né? Os que são inscritos já conhecem. Estou aproveitando e levando um pãozinho para tomar um café, para a gente poder almoçar com eles lá mais tarde. Então, vamos nessa nossa viagem, por assim dizer, vamos nesse nosso caminho. Ok, pessoal? Bom, nós andamos um bom trecho. Agora nós vamos nos preparar para pegar o caminho que vai para casa da dona Nelly e do seu João, porque esse caminho que eu estou fazendo vai para uma outra cidade lá para a frente. Então agora eu vou entrar aqui à direita, vamos seguir em frente, daqui a pouco a gente está chegando na casa deles. O bom quando chove é que a estrada de terra não faz muito poeirão, né? Porque pensa quando está seco, como que a poeira cobre tudo isso daqui. O carro chegando em casa parece que passou debaixo de um cinzeiro. Só o fato da gente estar vindo para cá já dá uma calma tão grande, gente, que é brincadeira, não? Muito bom. Bom, pessoal, estamos já chegando na casa da nossa querida dona Nelly e nosso querido seu João. Passando sobre uma pontezinha que tem aqui. E daqui para frente já começa as chácaras, as mais antigas. Tem algumas ali para trás, são chácaras mais novas. O pessoal tá até construindo ali, que eu acabei de ver. E aqui são as mais antigas, onde ela já mora há muitos anos. Aqui à direita é uma outra estrada e eu vou para a esquerda agora. Direita é uma outra estrada? É Limeira 326. Essa é outra estrada. Olha quanta manga caída no chão, ó. Manga quase não tem aqui. Será que tem madura? Bastante, tem bastante. Olha, madura. Acabei de ver aí agora. Fala, Chico! Você tá bom? Estamos aqui novamente na casa do seu João e da dona Nelly. E tem uma coisa interessante que aconteceu comigo com a Madalena. Nós tivemos a impressão que o seu João ou a dona Nelly não estava muito bem. E para nossa surpresa, realmente o seu João, ele está um pouco dodói, sabe? Não está muito bem. Mas nada que papai do céu não possa curá-lo, né? Então eu estou aqui agora gravando a minha chegada. E
Eu demorei um pouco para chegar, porque eu tinha umas coisas para resolver. Eu cheguei na hora do almoço, então eu já vou direto pro almoço, porque eles já prepararam, sabendo que nós viemos para cá, preparar o almoço para a gente. E também tem hoje pessoas trabalhando aqui, que estão pintando a casa dela. E nós vamos então, junto com eles, almoçar, passar um tempo aqui. E depois eu quero fazer ter um papo bem agradável com o seu João. O seu João precisa, com certeza, de uma visita. É assim que funciona. A dona Nelly ali, ó. Dona Nelly falou pra mim assim, eu não tô hoje muito assim pra ser filmada, não. Já levantei cedo, fui mexer com os porcos, eu falei, mas dona Nelly, para com isso. Já levantei da vaca. Ô Paulo Basílio, olha lá, ó. Já falei pra ela que você falou que vai vir pra cá, mas ela falou que mim tá conversando com você. Eu fiquei feliz de saber que vocês estão conversando, isso é muito bom. É. E a Madalena tá ajudando a dona Nelly ali. Dona Nelly tá preparando ali um tomate. Madalena já tá ajudando lá na cozinha. E eu vou ajudar elas duas aqui também, gente. Eu vou ajudar porque é o seguinte, eu vou pegar, ó. Vou ajudar aqui, ajudar a sumir com essa comida aqui, ó. Vou ajudar a desaparecer essa comida aqui, ó. Dona Nelly, que caldo gostoso é esse aqui que eu não tô conhecendo? Caldo de mandioca. Caldo de mandioca. Eu não sou mágico, mas eu vou fazer sumir um pouco dessa comida. Oh, coisa boa, coisa boa. Ô, Paulo, você tá louquinho pra poder vir pra cá. Ah, você tava me pirraçando aquele dia, né, Paulo? Me pirraçando com aquela asa de frango lá. Ó, Paulo. Dá uma olhada nesse aqui, ó. Caldo de mandioca aí, ó. Baba, Paulo, baba. Então agora nós vamos almoçar. Nós trouxemos aquela farinha de trigo aqui pra ver se a gente faz alguma coisa mais tarde. Talvez não faça hoje. Não vai ter o que comer. Mas, de qualquer maneira, tá ali. Vamos lá, Madalena? Ela pra ter ido semana passada. Nós vamos ali agora, a Madalena e a dona Nelly vai colher o que você falou, mãe? Giló e o que mais? Giló e berinjela. Deixa eu aproveitar e mostrar uma coisa aqui. Janaína, querida amiga, tá vendo essa plantinha aqui, ó? O filhotinho dela já tá lá em casa, crescendo, cada dia que passa mais bonitinho ou bonitinha que seja, para levar para você, tá? Na viagem que eu for aí para Ipuyuna, você já vai estar com a sua mudinha que a dona Nelly já fez, já tá lá em casa, pronta para você receber aí em Minas Gerais. Deixa eu ir ali agora. O papai do céu vai mandar chuva. Olha aqui, sim. Olha lá, Madalena e dona Nelly. Chupando! Sabará, né, dona Nelly? É, sabará. Uns chamam essas aqui de pinga de mel, né? É. Gente, o pezinho tá carregado, ó. Tá carregado. Que delícia! Essa dá bem doce mesmo. Tão doce que... É aquela história, a gente quer pegar uma, quer pegar duas, três. Olha os cachorrinhos aqui, ó. Esse pequenininho aqui, qual é o nome dele, esse pretinho? Neguinho, negão. E essa aí já tinha faz muito tempo, né, essa branquinha? E tá comendo alguma coisa, o que tá comendo, será, bem? Será que é isso? Ah, ele come tudo que ele vê na frente. Espertão, hein? Aqui, ele tá comendo jabuticaba. É, aí, gente, ó, como é que tá isso aqui, ó. Aí na mão da Madalena. E como choveu, não precisa lavar. É só pegar no pé. Nem se não chover. É verdade mesmo. Mas, gente. Tá um mel isso aqui. Olha o tronco. Doce que só vendo. Eu vou até pegar mais um pouquinho para me chupar na volta. Que agora eu vou
gravar ali Madalena pegando com a dona Nelly giló. Diz que tá perdendo giló lá. Então eu vou lá pra gravar. Enquanto isso eu vou levando umas pra chupar. Pessoal, olha o tempo de chuva. Até a mais tardezinha vai chover bastante, viu? Isso é berinjela? Brinjela. Brinjela? Dizer que nem o sogro da minha filha fala brecha. Brejela, sim, sim. É, tem um matinho ali, a leitura tá sendo feita no matinho, olha lá que beleza agora, ó. Brejela. Aí aqui a brejelinha, aqui, ó. A brejelinha? Deixa eu ver a brejelinha. Aqui, ó. Aí eu fiz aqui, eu esqueci de pôr na mesa pra comer. E como sítio é sítio, dá uma olhada aqui. As flores já estão aqui, vai demorar muito, começa a dar fruto. Fruto? Ah, tem um ali já, ó. Uma abóbora. Uma abóborazinha ali, ó. É um pepino. Ué, isso aqui é um pé de pepino. Ah, é pepino também. É, não é abóbora não. Ô, gente, eu me enganei. Mas tem abóbora. Aí, aquela ali, ali. Aqui, ó. Hã? Aqui é um pepino. Ah, ali é abóbora. Abóbora tá onde? Aí. Ah, é, esse aqui é abóbora. Pisar. É, esse aqui é abóbora. Ah, uma abóborazinha. Abroba. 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 Tem outra abroba. Ai, que belezinha, gente, ó. Tem outra. Bem, mas essa qualidade aqui de pepino engana, porque tá, essa aqui é a folha de abóbora e o pepino tá ali, ó. O pepino é essa folha lisa, assim. Essa, isso. Isso aqui, ó. É isso aqui, ó, que a Madalena tá mostrando. Essa é a abóbora. Isso, a outra é a abóbora. É que eu vi lá embaixo. Isso aqui às vezes vem junto, né? A senhora plantou quantas carreiras? Aqui, de berinjela. Mas, dona Nélia, essa terrinha aqui é boa, hein? É boa. Eu lembro daquelas mandioca que a senhora colheu. Não tem veneno. Não tem veneno, né? Tem veneno aqui, ó. É tudo, como que fala? Orgânico. Tem... Orgânico. Orgânico. Nem adubo, que é tudo plantado só com esterco. Só com esterco? Só. E a senhora não tá vendendo dela, não? Só pegou só, fez só pra vocês aqui, ainda praticamente? Não, mas eu vou vender, que agora tá começando a produzir, né? Ah, então a senhora fez de propósito pra fazer um dinheirinho. É, porque vem muita gente pedir, né, Cis? O quiabo eu vou plantar agora também. Beleza, Di. Vou plantar o quiabo agora. E ali também já tem um pimentãozinho, dona Nelly? Tem, pimentão. Tá começando a produzir também, ó. Que beleza, hein? Ó lá, ó. Lá é o giló, ó. Giló tá lindo também, não? Tá lindo. O giló eu já colhi umas duas vezes, já. Gente, ele tá bem vermelhinho. E tem os verdezinhos no ponto de comer, hein? É, os vermelhos tem que apanhar pra... Tirar semente, né? Jogar. Tirar semente mais, sabe, né? Tem duas siriemas ali que tá numa alegria só, viu? Essas daqui que caem assim, vira tudo mesmo, né? É, vi. Sei. A gente anda nas roças e essas criaturinhas aqui são todos companheirinhos da gente, né, dona Nelly? Não tem como tirar um bichinho desse da vida da gente, né? Oi, Isa. Fala, companheiro. Oi, tem uma nenenzinha ali, gente. Ah, a sobrinha da Leila. Vai lá. Ai, o negócio derruba. Epa! Ela. Ah, ei, o negão derrubou ela. Ela é pequenininha. Oi, gente, isso olhou. Ele quer brincar. Ele quer brincar e ele é grandão, né? Tem uma pata do tamanho do... E é pesadão, né? É. Oi, negão. Oi, negão. Olha que beleza, Cícero. Ah, sem dúvida, né? Olha que maravilha. Lindo, né? Gente, não tem veneno aqui. Não tem. É tudo na base do...
da raça. Como é que o senhor usou aqui? Só esterco. Só esterco. É orgânico só. Não fica muito bonito, né? Grandão, que a gente pega no mercado, mas só que não tem veneno, né? É, o importante é isso, né? É. Oi, moça bonita! Nossa, mas ela se apavorou com o cachorro. Esse cachorro é muito sem vergonha, ela quer ver ali de novo? Passa! Neg, é Billy! Mas agora ela já não tá comigo. É, agora ela já parece que ficou com mais coragem. Ah. Oi, mocinha! Oi, Isa! Oi, Isa! Joga beijo, joga! Joga beijo pra mim! Por que não? Ela quer brincar, mas ainda tá com um pouquinho de medo ainda. É, tá com medo. Lá vai ela. Parece as nossas crianças quando era pequena. É, já pensou. Que bom, gente, que coisa mais chique. A dona Nelly, seu João, já vieram aqui, ó. Já plantaram milho. Não vai demorar muito, já vai ter milho. Dentro do tempo, né, da própria natureza. E os milhos daqui são, pelo que ela estava falando, são milhos que foram plantados também só no esterco. Eles têm tratores, né? Tomba isso aqui tudinho. Olha as carreirinhas de milho aí, que belezinha, ó. Ó, vai lá na frente, ó. Perto do matinho lá. Olha o giló madurinho lá. Giló, já vai separar a giló para tirar a semente, ela estava falando. Vai tirar a semente. Porque quem mora na roça, se quiser o que a gente chama de semente crioula, é a semente que é tirada direto do nativo, né? E ela ainda consegue, dona Nela tem essa coisa boa, tem essa mão boa. Pô, ela já foi nascida e criada na roça, né, gente? Então, ela tem uma noção excelente do que é isso. Que Madalena já, com ela, já pegou essa bênção aqui, ó. Olha, eu não sei se vocês gostam, mas eu gosto, viu? Eu amo giló. Nossa, vou fazer uma saladinha. E Madalena faz uma comida muito boa. Com o giló. Ele gosta, não sei se é bom, mas ele gosta. Eu gosto, sempre gostei. E vou contar para vocês o que acontece. Eu tava morando em São Paulo, tava trabalhando de servente de pedreiro para um camarada lá. E o patrão ficou de levar um dinheiro para nós. Deixa eu mostrar você pro povo. Bom, para quem não me conhece, já que a Madalena pegou a filmadora, então eu sou o pequeno Cícero. Então, o pequeno grande homem, dá um, ó. Faz de graça. Olha como ele é grande. Aí o patrão, ele ficou de levar para nós o pagamento da semana. Ele pagava para nós na semana. E aquela semana ele não pôde levar o pagamento. Então não é que nem hoje, tem celular, você fala rapidinho. Naquele tempo não, isso foi em 1979. Então ele tinha que ligar naquele famoso telefone que você pega. Lembra? Quem é que lembra? Fazia assim, ó. Aí tinha aquele bocal assim para falar. Aí tinha que marcar o horário com a telefonista e tal. Daí ele ligou e falou assim, ó, pessoal, eu não vou poder levar o dinheiro de vocês. Então vocês vão se virando aí, segunda-feira eu apareço aí. E o nosso encarregado, que era a gente chama de feitor, né? Aqui. Ele pegou e disse assim, olha, gente, é o seguinte, nós temos aqui um dinheirinho muito pouco, nós vamos ter que se virar com uma mistura bem simples, não tem como comer carne hoje, vocês esquecem, né? Tem um pouco de arroz ainda, dá para aguentar até segunda, tem feijão. Nós vamos dar uma saidinha, vou ver o que eu posso comprar. Isso umas 6 horas da tarde, numa sexta-feira. E ele foi lá para onde ele tinha que ir lá, quando ele voltou com giló. Eu nunca tinha comido giló. E ele fez esse giló, isso umas 7h30 mais ou menos, estava pronto já. Pessoal, quando eu comecei a comer essa... É fruta? Posso falar fruta? Fruto? Esse fruto, vai. É amargo. Tomate eu sei que é fruta. É, mas vamos dizer fruto. Amargo, mas eu não sei se era fome, que era muito, porque não tinha outra mistura, não sei o que foi. Sei que eu me apaixonei por giló. Aprendi a comer giló, aí eu fui aprender que o giló, ele tem a própria água, não é isso, bem? Cozinha na própria água dele, né? Que ele solta, que ele libera. E ele não tinha nem uma carninha moída para colocar no meio. Eu fui comer giló com carne moída bem depois. E eu aprendi a gostar. E agora nós estamos aqui, ó. Um tanto bom já de giló, num ponto bom para poder comer. Tem umas berinjela aí também. É, e tem berinjela que a Madalena pegou também. Pronto, essa é a história. Mas é assim. É, e você lembra que quando nós chegamos em Limeira também nós comemos muito giló? Muito giló. Quando nós mudamos para cá... Ah, outra coisa, eu vou falar porque eu não tenho que ter vergonha disso não. Quando nós mudamos para cá,
Então, todo começo, vocês sabem disso, quem já passou pelo que nós passamos. É difícil, no começo é difícil. E nós homens, os responsáveis pelo lar, tem que dar seus pinotes, tem que dar seus pulos. Aí tinha um açougue, tinha não, tem ainda, eu acho aquele açougue, né? Isso há 26 anos atrás. Deve ter ainda um açougue. E aqui tinha uma granja muito grande na cidade. O nome dela é Malavase. Era na época chamada Granja Malavase. E essa granja, então, como é granja, vende carcaça de frango, carcaça de galinha, sei lá. E a carcaça era mais em conta. E a gente tinha dinheiro só para comer... Carcaça de frango. E Madalena fazia bem temperadinha no capricho. Gente, mas foi muito tempo a gente comendo isso. E se precisasse, eu voltaria a comer novamente. Carcaça de frango e jiló maduro. E jiló maduro, porque não tinha dinheiro para comprar ele verdinho, que nem tá aqui, ó, que era mais caro, ó. Mas graças a Deus não faltou pão na mesa, meus filhos foram bem criados. Aí foi melhorando e hoje a gente já pode, graças a Deus, pode até comprar um boi. Um boi. É, mas um boizinho. Tudo tem seu tempo, tudo tem sua época, né? E dou graças a Deus porque aprendi muita coisa. Mas também sabe de uma coisa, gente, ó. Quem tá atrás da câmera aí que me ajudou muito, ó. A companheira, que não fazia questão, não. Tem mulher que se falar que é carcaça de... Ai, desculpa pela tosse. Se falar que é carcaça de frango, capaz de mandar o marido com carcaça de frango e tudo pra rua. Mas a Madalena sempre foi parceira. Vem aqui no meio pra você não pisar na... Tá. Peraí. Agora nós vamos aqui, ó. Dona Nelly falou assim que já tem bastante manga madura e que nós podemos vir buscar, porque senão começa a perder. E eles dão manga pra gente exatamente por isso, porque os pássaros comem, eles comem, a gente come e ainda acaba perdendo. Acaba perdendo manga. Essa manga é uma delícia. Opa, caiu uma aqui dentro. Outra coisa, bem, ó. Olha quanta manga rosa no chão ali, ó. Deixa eu ver. Aqui, tem uma que caiu dentro do... Tá geladinha. Da caçamba desse. Essa caçambinha aqui, ó. Trator. Caiu aqui. E aqui no chão... Nossa. Olha quanta. Olha, tá cheia de erva de passarinho. Olha quanta aqui, ó. Essa aqui já é... Já é uma durinha, acabou de cair praticamente. Não, não acabou de cair porque não tá brilhando aqui, né? Que tem que brilhar. Mas caiu hoje. A faquinha. Aí, ó. Eu não trouxe a faquinha à toa, né? Olha lá. Madalena já foi mais esperta do que eu, que eu não peguei faquinha. E aqui no chão, mais uma. Só que essa aqui... Essa eu não sei como é que vocês chamam aí, mas eu conheço por manga peca. É uma manga que não dá pra aproveitar. Manga peca. Vai, pensei que fosse um... Vai, pessoal, achei um negócio que... Achei não, né? Nunca achei. Pensei que fosse... Falei, ah, achei um anel. Não sei o que é isso aqui, não. Parece um... É, só se for do dedo mindinho de Golias. Deixa eu pegar mais manga ali. Porque se ninguém pegar, acaba perdendo aqui no pé, que beleza, ó. Ó, tem que pegar mesmo, porque se não pegar acaba. O problema são essas ervas de passarinho. Se Dona Nelly não der um jeito de tirar, elas vão. Boa, né? Erva de passarinho aí, ó. Isso é pitaia? E aí embaixo tem é pitaia. Pé de pitaia. Olha lá embaixo, naquele pé de manga lá que eu vou filmar lá para vocês verem. Ó. Carregado. Que bonito, né? Ó. Que visão para ser apreciada, né? Não tem coisa mais gostosa que comer uma fruta no pé, né, gente? Lá pra baixo tem bastante. Opa! Olha lá embaixo agora. Que jeito que come a fruta no pé? Assim, ó. Deixa eu ver, Madalena vai comer a fruta no pé. Vai. Isso aqui, né?
Essa aí é fruta no pé. É, comer a fruta no pé, mas não verde, né, ô? Ah, mas tá valendo, né? Lá embaixo, ó. Bem lá embaixo, na divisa do outro sítio. Também tem, ó. Olha que beleza. Tá muito longe, então deu uma pequena granulada. Oh, beleza. Deixa eu voltar pra cá. Tá muito longe. Eu só apareço na gravação comendo fruta, né? É, graças a Deus. Já teve gente que criticou você por isso. Você não deixou de ser bonita nem um pouco por conta disso, deixou? Teve uma inscrita que falou... Falei, a Madalena só vive comendo. Não tem um vídeo que a Madalena não tá comendo. Mas... Se tem fruta para comer, se tem frango para comer, se tem um bife para comer, se tem um bolo para comer, e aí as pessoas nos oferecem com amor, não vamos comer? Uhum. Eu ainda falei para... Passarinho aqui. Pera, deixa eu ver o negócio aqui. Cadê? Ali, ó. Você não tá vendo que ele tá mimetizado ali, ó. Que lugar? Você não tá vendo? Aqui, esse lá. Ele aqui. Tá vendo? Eu não. Aqui na direção... No chão. Não é passarinho não, é uma folha de... Parece um passarinho mesmo, bem. Nossa! Mas não é não. Sério, como eu vi um passarinho? Madalena viu um passarinho ali e realmente parece, assim, olhando rápido, ó. É mesmo? Eu achei que era um passarinho. Falei, um passarinho. Ó, pessoal. Só que não é passarinho. É que do jeito que a gente olha, aqui na distância que a gente tava, parecia um passarinho. Ela ficou toda contentona lá. Não é passarinho, preta. Então, mas não é passarinho. Uma folha que ficou parecendo por causa do ângulo dela. Só se fosse pelo voar mesmo. Então, aí, voltando aqui no assunto lá, eu falei pra mulher assim, falei, moça, eu sei que você tem todo o direito de entrar no canal para apreciar o nosso trabalho, mas essas críticas que vocês fazem são um tanto infundadas. Eu falei, às vezes você está aí em São Paulo, Belo Horizonte, Rio de Janeiro, não sei, não tem acesso a essas bênçãos que a gente tem, ao invés de você falar, ai, que desejo que eu tenho de estar aí com vocês, comer uma fruta. Você vem criticando minha esposa porque ela come de tudo, mas tem que comer mesmo. Quem que não come? Eu também como. Saúde. Aqui, ó. Ele já plantou aqui no meio da cana. Cana pro gado dele. Ele plantou a cana, como vocês podem ver aqui, ó. Ó. E no meio já deixou as leirinhas de abóbora. No meio e na lateral também. Onde não nasceu, plantou abóbora. É. Às vezes planta maxixe. Na beira de casa assim tem muito entulho, né, bem? Muita resta de tijolo que vai jogando. É porque tá na beira da casa, mas lá pra baixo já não é assim. Mas é por isso que elas vão dar bonito. A penosa lá. Isso aqui é um tronco de uma mangueira que eles tiveram que cortar. Porque aqui é a saída de carro, ela estava jogando os galhos para cima da saída de carro. Aí o que aproveitaram e fizeram aqui, ó. Que beleza. Colocaram uma orquídea e aí já tá ficando mais e mais bonita. Achou um lugar ideal, né? E aqui do lado é aquele pé de manga que eu falei. Não sei qual é a de manga que é essa aqui não, Madalena. Você conhece, preta? Ah, uma ali, ó. Vou tirar pra você. Você não tá vendo, não? Eu acho que aqui tem duas qualidades de manga. Tem uma ali, só que... Por quê? É, amarelinha. Vamos ver se não vai granular, às vezes granula por conta do... Se não é um galho na frente que a câmera lê, é o fundo lá atrás que não deixa ver direito. Que pena, mas ali tem uma manga madura. Ali no meio, você fala? É, eu vou tirar de lá. Era lá. O que você foi lá? Eu passei lá ouvindo lá deitado. Ela deu o que pra ele? Dei um antibiótico. E agora deu um pouco de leite.
Será que ele vai viver? Vai. Ele é forte. É. O corte foi grande, hein? Abençoado, hein? Olha lá a reunião, pessoal. A reunião do... O comitê das galinhas na chuva lá, seu João, olha lá. Ei, meu, vou falar uma verdade, que beleza, hein? Ah, a chuva é uma benção. Olha lá onde é que tem as galinhas da Angola ali. Carregando uma folha na costa. Tem uma galinha da Angola lá que tem uma folha bem na costa dela, senhor. Eu não sei como aquela folha caiu lá. Está debaixo da árvore. É, está debaixo da árvore lá, hein? Que chuva abençoada, nós estávamos precisando dela, viu, gente? Ah, chegou uma galinha da Angola para dar uma opinião na reunião das galinhas lá. Mostrar as diretrizes. Opa! É, não deixa de ser uma galinha, né? Pé de tamarindo do seu João é de admirável. Toda vez que eu venho aqui, ou tem fruto ou está carregado de flores. Dá gosto. A chuva começou a diminuir. Ela sai do esconderijo delas, ó. Agora é a hora dela ciscar com gosto. Barulho gostoso da água caindo, né? Pezinho de laranja de sujão. Tem umas laranjinhas lá, gente, ó. Olha lá. Gente, depois dessa abençoada água que caiu aqui, entrou aqui por baixo das árvores andando e vi ali, ó. Essa represa que a dona Nelly tem, várias vezes eu já disse assim pra ela: dona Nelly, qualquer hora dessa eu vou vir aqui pescar, pode? Era, seu João falou que pode. Então eu vou vir pescar. E eu não pesquei ainda, na verdade por falta de vontade mesmo. Mas eu quero mostrar para vocês que a chuva que deu, logicamente não foi essa a primeira, né? Já vem chovendo já faz uns dias. Ela não estava desse jeito. Não sei se vocês viram um dos meus últimos vídeos. Ela não estava desse jeito, não. Olha como é que ela ficou bonita agora.
Tem até uns camaradinhos ali, uns convidados ali de fora. Olha lá. Tava apreciando alguma coisa no chão ali. Aí ele falou assim, ó, você vai vir pescar aí para ficar à vontade. Aí ele falou assim, ó, o que tem muito aí, porque essa água pode ver que ela é barrenta. Tem muito aí a traíra. E eu tenho que vir aqui mesmo, viu, pessoal? Porque a gente tem que passar umas horas na beira dessa represa, nem que for para não pescar nada. Só pelo privilégio de ficar ali, naquele fundo lá onde eu estou gravando para vocês, ela disse que tem muita traíra. Isso na boca da noite, lá para 6 horas, 7 horas, deve dar mesmo, porque lugares assim elas amam, né? Quem pesca sabe disso. Olha que lugar bom, ó. Um dia nós estávamos aqui, andando aqui na beira dessa represa, e formando aquelas borbulhas de água, saindo bastante. Aí a dona Nelly falou assim, ó, tem peixe por ali. Aí mais ou menos nesse rumo que eu vou mostrar agora, ó, tinha várias ali, ó. Dá para poder ver, só que eu estava sem a filmadora, então eu não gravei. Eu simplesmente tive o privilégio de contemplar, mas não gravei. Olha que belezinha aqui, mas onde eu vou ele tá junto, ó. Tava aqui perto de mim lambendo a minha mão, agora eu... Aí, ó. Vai ser grande, vai ser bonito. Depois que for adulto, vai ser muito bonito esse cachorro, viu? Tá molão ainda, né? Você tá molão ainda, né? Hã? Vem pra cá, vem. Vem cá, vem. Vem. Vem cá, vem. Vem. Criançona ainda, né? É, aqui era um canavial, pessoal, ó. Era um canavial. Eu não sei o que aconteceu um dia. Deixa eu só focar direito aqui. Aí. Eu não sei o que aconteceu um dia que os chamados sem terra invadiu essa área aqui, ó. Dona Nelly se viu em papo de aranha, porque esse pessoal, quando resolve fazer isso, onde tem água que nem aqui, onde tem uma matinha que nem aqui, ó, ou então que nem ali, ó, eles entram lá e arrancam tudo que tem para poder fazer os barracos, ó. Daí Dona Nelly, alguém já tinha ligado para a polícia, né? Dona Nelly também reforçou, aí graças a Deus vieram aqui e tiraram eles. Era várias famílias, mas eles foram tirados. Aí ficou abandonado aí agora, nem cana, nem nada, fica aí, ó. Quem tem fogão a lenha, tem que ter o quê? Lenha, lógico. Olha que beleza. Bem ajeitadinho aqui, ó. Olha lá mais, ó. Bastante mesmo, hein? Olha que beleza. E ele tem mais lá em cima que eu acabei de ver. E tem mais ainda essas aqui, ó. Ó. Também o que tem de madeira que ele pode pegar para fazer a comidinha dele, ele pega. Seu João é muito jeitoso. Ele tá meio dodói, eu tô tentando animar ele, mas ele não quer nem que grava ele hoje. Ah, não tô muito legal para gravar, eu tô com corpo ruim, mal-estar. Tá bom, vamos respeitar, né? Deixa eu ver o negócio aqui. Deixa eu ver o negócio aqui. Vamos ver, deixa eu fazer só um teste aqui. Moço. Dá uma olhada. Esse aqui eu conheço por lava-pés. Opa, voou uma pomba ali no alto. Daqui a pouco eles abrem as asas para secar. Se tem urubu por aqui, é porque tem carniça também. Uma coisa puxa a outra. Bom da roça é isso, né, gente? Olha que beleza. Essa aqui que é só dormir, pelo que eu tô vendo. Cotozinha, cadê o rabo? Não tem.
bonita, né? Pescoço pelado. Lá no fundo da galinha da Angola. Agora fica tudo quietinho, porque choveu, fica tudo desse jeito aí. Acabou de botar. Acabou de botar. O que, que esse toquinho de gente tá querendo fazer aí perto dessa galinha, hein? Ai, machão. Vai pegar alguém do seu tamanho, rapaz. Opa, mais uma botou. Acabou de botar, ó. Alarma demais, né? Devia botar e ficar caladinha. Vamos ver se o machão vai pra cima também. Dois ovos estão garantidos ali já. Ah, tá falando? Toma jeito, rapaz. A outra aqui, vem aqui pertinho, fica sentadinho aqui, ó. Hã? Já vou lá, já. Pega aquelas três dondocas juntinhas ali, ó. Eita, nós, olha só. Dá um prato bom ali, não dá não? Vou gravar o seu João um pouquinho de longe. Que ele falou assim, não quero que grava eu não, porque... Eu tô muito feio, porque não sei o quê. Olha lá, virou as costas. Virou as... Seu João é um homem tão simpático. Olha lá, gente, ó. É um amigão nosso, que as pessoas querem bem. Viu, dona Nelly? Ele melhorou, sim, o Mauro, aqui pra levar ele no médico. Então, o bem que o pessoal quer em vocês dois, e o seu João lá com graça. Nem querem que filme, porque não tô bem. Que tá dói. Ah, pai, queria juízo. Nós acabamos de tomar um café agora, pessoal. Pensa... Café com pão e ovo caipira. Quem gosta? É. Né, bem? Ei, Madalena. Você só come. Lembrei da mulher agora, Madalena. Mas eu liguei essa câmera pra gravar eles ali, mas pra mostrar o seguinte, ó. Tem um tico-tico aqui, mas eu não sei onde ele tá. Olha o cantar dele, tá escutando? Só que como tá chovendo, eu não posso sair lá fora pra não molhar a filmadora. Tá aqui nesse pé de goiaba, ó. Olha que cantar mais agradável, gente. Tá aqui nesse pé de goiaba, mas eu não sei aonde. Olha que bonitinho. Ei, mas eu vou falar, dá até sono essas coisas, né? Uma chuva bem agradável como tá agora. Um passarinho desse cantando a gente numa rede, pra quem gosta de rede, pronto. Junta o queijo e a marmelada. Eu queria encontrar ele, mas é complicado. Deixa eu ver se eu consigo ver dali de fora. Ele é muito miudinho, gente. Eu não consigo descobrir no meio dessas folhas. Hein? Ele já me viu que parou de cantar.
Parou de cantar porque ele me viu. Que judiação, viu? Mas o companheiro tá aqui, ó. O parceiro tá aqui, ó. Emoção, hein? Se deixar ele pulando a gente, toma a molusca que ele é. Falei, ó, opa. Não que você tá com as patas tudo sujas de lama. Vai, vai pra lá, vai. Vai, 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 vai. Vai, vai. Você vai, coisa nenhuma, moço. Vou pegar aquela gracinha pra vocês verem o tamanhozinho dela. Olha o tamanhozinho disso, que coisa mais linda. Seu João tá fazendo... Seu João tá fazendo essa estrutura aqui, que aqui vai ser uma oficina mecânica para os filhos deles fazer os consertos nos caminhões, que eles são motoristas de caminhão, né? Tá ficando muito bem feito, hein? Ficando muito chique isso aqui. Pezinho de limão tá carregado, hein? Beleza? Não tá ainda no ponto de colher, mas já tem alguns que dá para escapar. Mas tá gordo, ó. Flor mais linda, gente. Ainda mais que choveu, a beleza dela parece que dobra. Olha, gente, como que a dona Nelly é amorosa. Esse porquinho aqui, ó. Nós não sabemos se foi a mãe dele que mordeu ou se foi o cachorro que mordeu. A gente não sabe. Só sei que a dona Nelly tá cuidando dele, ó. Já passou medicamento no corte, tudo já. Agora dando leite pra ele, pra salvar ele. Fortalecer ele. Ela tá reagindo bem perto do que tava antes, viu? É, tá mesmo. Se nós tivéssemos na chapa, né? Já dá pra... Falou que ia me dar ele pra me pegar. Quantas vezes você já fez isso na vida, dona Inês? Nossa. Sem conta, né? Tem lá no chiqueiro umas pardelas que tava quase morta. Agora dá até dó de matar. De tão bonito que ficou? Tão bonito e tão manso, né? E tudo isso aí também é dom, viu? É, né? Tem que ter muito amor com o animalzinho pra cuidar dele. Do jeito que ele tava com aquele corte lá feio, daquele jeito lá, qualquer uma achava que já não servia pra nada. E os outros só tratou desse jeito também?
Todo com esse jeito. Eu coloco o ovo no meio do leite. Dou gemada para eles. Se tivesse, senhora, pro nobre, dona Nélia, a senhora faz uma saladinha, uma batida no liquidificador com ovo e leite e dá para ele beber. Ah, tenho, eu tenho. Pega 5 folhas, dona Nélia. Pega 5 folhas de Orapronobis, bota no liquidificador, bate com leite e ovo e dá pra ele. A senhora sabia que cura mais rápido? Ah, é? Não sabia, né? É? Falou que é... Como é que é? O quiabo, dona Nélia, você falou? É o quiabo. Que o quiabo ajuda a levantar a criação quando tá doente. É. Mas até, até o gente, até o humano. Até o ser humano? Como a senhora faz, então, no caso? É, no liquidificador. Mas o quê? O quiabo. O quiabo mesmo? É. Verde? Verde. Com semente de tudo? Com semente de tudo. Ele curou a doença do cachorro, a coisa, como que chama? Palavirose. Mas no caso, como que faz? Pega um quiabo, dois ou três? Não, é cru. Pega ele, um já tá bom? Não, uns três. Uns três quiabos? Três, quatro, por aí. Depende do tamanho do quiabo, né? Certo. E coloca. Coloca no liquidificador com quanto de água? Um copo d'água e bate. Dá só... aquele limpo pra ele beber na seringa. Ah, o meu não precisou nem dar na seringa, ele bebeu sozinho. Olha só. Que negão aí, esfomeado. E esse aqui tomou uma mordida de um animal que deu dó de ver. Sabe que judiação? Olha lá o corte no pescoço. Ah, mas ele vai reagir cada vez mais e vai escapar dessa. Ela já tomou antibiótico, agora vai embora. Nossa, certeza. Bom, eu e Madalena estamos indo embora agora, né, dona Nélia? Tá na hora já? É cedo. Senão não monta a barraca aqui, a senhora não manda nós embora mais. Tem uma casa vazia ali, você não quer morar? Pois é, ué. Já tá difícil de alguém assumir ela, hein? Então. Ó, gente, deixa eu mostrar uma coisa rapidinho pra vocês aqui, ó. Esses dois aqui não se tocam, ó. Não se bica de jeito nenhum, ó. Tá feitinho que a mãe dele, agora tá rosnando. Olha o Bento rosnando com o outro, ó. Ó. O Baruque, o Bento e o Baruque. O Bento e ali é o Baruque, ó. Os dois não se topa de jeito nenhum. Ó, ó o Bento, ó. Ai, ele não respeita o mais velho, não. Bento! E se o Mauro estiver aqui, então, nossa, daí sai numa briga feia. O Bento não suporta o outro, ainda bem que o outro é mais... Como assim dizer, mais tranquilo? Não quer briga, mas quando pega também dá até dó. Agora esse aqui é um bonachão, ó. Ele vai entrar lá. Ô Cícero, vamos lá dentro do colocar pra ver se, onde ele vai? Ele quem? O porquinho. Vamos. Ele vai procurar a mãe? Vamos lá pra nós poder ver. Se ele vai procurar a mãe dele, que ela não sabe quem é a mãe. Na roça, gente, todo o tempo é ocupado. Quando a gente tem um sítio, não pode ter preguiça. Se tiver preguiça, eita, tem uma manga ali. É tá enrolado. Ai, quantas mangas que caiu por causa da chuva, bem, ó. Tem várias aqui, ó. Essa é minha. Você lembra assim, quando a gente tinha um pé de manga? Que caía, nós escutava cair, né? A gente falava assim, essa é minha. Dona Nélia, você vai colocar onde ele? Então, não sei. A senhora não sabe quem que é a mãe, né? Será que é? A senhora já colocou? 3, 6, 7, 9. Ah, a senhora vai contar quanto tem, que a senhora tem uma noção. Mas ele é menorzinho, dona Nélia? Ele é. Será que ele vai deixar? Ela vai deixar mamar? Ah, eu vou deixar, eu vou colocar um pouco de café, ele tá muito mudado. É mesmo, né? Os irmãozinhos, se é que é irmãozinho dele, tá ali, ó. Ele é bem miudinho perto dos irmãos, né? Um assim, que coisa! Você vai arriscar deixar ele aí então? Eu vou deixar com a mãe, porque ele mama de noite. Né? Então, mas e se não for a mãe dele? É a mãe dele, sim. É? Deixa eu ver se eu acho um pouco de capim lá pra ele. Quer que eu chegou? Ah, nossa, tá com a mãe. Ué, mas depois eu lavo. Dona Nélia colocou ele lá embaixo, gente, ó. E é brabo essa porta. Nossa, que medo. É brabo. Será que ela vai reconhecer, dona Nélia? Vai. Eu nunca vi uma porca brava assim.
Acho que o pano colocou lá, acho que estranhou. Né? Achou que era a gente que estava descendo, acho, né? Pode ser. Olha como, tá, olha como ele tá quietinho ali, gente, ó. Tem medo de porco, sabe? Porco não pode confiar em porco, de jeito nenhum. De jeito nenhum mesmo, eu mesmo não confio, não. Tadinho, desde aquele dia, desde aquele dia que... Sim, ele tá fazendo xixi de medo. Tá, né? É, deve estar mesmo. Com medo mesmo. Olha ele lá, né? Tá com medo mesmo, olha lá. Até urinou, tadinho, ó. Mas ele já tá andando aqui. É, já tá andando. Isso aí já é um bom sinal, né? É um bom sinal. Olha o tamanhozinho dele perto dos irmãos. Ele sumiu lá perto dos irmãos. Miudinho de tudo. Tomara que ela não ataque ele, viu? Os irmãos estão cheirando ele já. Eles estão sentindo o cheiro no pano, bem. É. Reconhecendo o pano. É, da sua dona. Da Nelly. Bom, gente, nós já estamos indo embora. Dona Nelly está ali cuidando. Seu João também está lá para cima. Seu João hoje não quis ser filmado de jeito nenhum. Nós vamos para cá, tem um bocado de coisa para fazer. E está na hora já a gente ir também. Tudo tem um limite, né? Nosso limite já deu. Vai, pequenininho, canta novamente. Mesmo. Tá com as asas abertas pra secar, né? Ah, é? Uhum. Nossa, eu nunca vi um de perto. Virou a cabeça pra trás. Esquisito ele virar pra trás. Agora o pequenininho canta. Ele é bonito, né? É, ué. A espécie dele é. Deixa eu ver o pequenininho ali que tá cantando. Ei, irmão Zezinho, dê aquela pegada que o senhor falou aqui. Ah, porque você deixa eu com a cabeça assim pronta. Assim vira o estômago. Assim vira meu estômago quando você faz isso com a câmera. Zezinho, meu querido Zezinho. Vai gelar a cabeça. Vem aqui. Vai, baixinho, canta, vai. Mostra o quanto que tu é macho. Ah, um pequeno grande homem. Ai, que cantar mais. Vai tomar vergonha na cara, rapaz. Oi? Gente, olha o tempo de manga, é isso? Ô, Dona Nelly, vai matar o teu coração? A riqueza da roça é isso aqui, ó. Nem vou lá perto porque não precisa, ó. Dá uma olhada que bonito. Olha que alegria, ó. Tamanhozinho dele cantando, mas vou dizer uma verdade, viu? Bem, eu já gravei até, você quer saber? Madalena tá admirada de ver que o pequenininho ali, ó, tá paquerando aquela galinha lá. Essa aqui é grande pra ele. É, ele vai com aquela asinha dele quebrando do lado lá, mas não dá nada. Olha lá, lá vai o machão. Cheio de graça, olha lá. Vai, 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 baixa a asinha pra ela. Olha lá, vai, lá vai, lá vai. Ah, não vou falar, viu? Beleza, onde você leva a filmadora, você vê essas bênçãos aí, ó, que bom. Pegar, porque quando achar lá em casa, bem, dá pra gente chupar tranquilo, sentar lá e... Que tu vai perder, foi o que ela falou aquele dia lá. Op! Tá dando nela de grito, gente? Acho que já, né? Essa mulher não para também, sim, né, bem? Tem outro pé de manga, tem mais. Essa mulher não para também, gente, pensa. Beleza, do outro lado também, eu tava vendo aqui, ó, mas olha lá, ó. Olha.
Opa, olha o que eu tô vendo ali, ó. Oi. Ô, bem, será que aquele pato, aquela pata ali, é daqueles que estavam no lago aquela vez? Tô achando que é, que foi embora, sumiu. Nós gravamos aqui, eles já tinha sumido. Lá dentro é uma galinha, aqui fora é um pato, ou a pata, não sei. Madalena gosta, né? Pensa numa pessoa que quer bem num ambiente desse. Opa! Fala, rapaz. Beleza por aí mesmo aí? O que você tá olhando pra mim aí, ó? Vou falar a verdade. Dá uma olhada só. Subiu ali e tá aí olhando pra essa daqui, ó. Olha só a cara disso. É, o Natal tá chegando, hein, camarada? Natal tá chegando. Tô avisando. Você não tá nem aí, não? Fala aí, não tô nem aí com o Natal, não, rapaz. Opa! Desceu em cima de um filhotinho. Tá bonito, né, bem? Prontinho. Uma. Duna. T. Opa, foi embora aquela lá. Sala Mimingue. Vai, que é o cachorro atrás. Mais outra. Tá tão madura que ela cai. Mais uma. Mais outra. Opa, aí você. Oh, ah, essa tá bem firme, hein? Tá. Derrubar ela assim, ó. Vou pegar aqui no chão. Pegar, você não pegar. Uma. E duas. Beijo na minha mão. E três. Tô. Aquela ali acho que tá podre. Vai catar uma madura ali, Madalena? Aonde? Aqui. Segura aqui, bem. Ela tá passada, mas eu vou dar um fim nela lá em casa. Vai passar ela pra dentro? Vou dar, ela tá passada, mas vou acabar de passar ela lá em casa. Essa aqui também tá assim, ó. Tá desse jeito aqui, ó. Só tá duro, tá vendo? Tá estragada totalmente, não. Dá pra... Eita! Essa é a coquinha que a gente fala, dona Nelly? É. É, conheço também por manga rosa. Ah, só derrubou verde. Tirar o quê? O joelho do meio da planta, porque arranca a planta, né? Uhum. Essa daí também, às vezes você bate, cai a verde também. Tá bom, dona Nelly. É bom ela cair natural. É, nem caiu aquela. Aquela espada ali tava tão deliciosa que deixou eu pro hospital. Eu vi a régua. Não posso, não. Você vai dar um pouco de pessoa, viu, Madalena?
Fazer o que, dona Nelly? Doce de manga? Sua mãe? Não, tira essa casca, daí cozinha. Depois passa ela tudo na peneira. Deixa assim, não muito mole, mole, sabe? Dá uma fervida nela. Daí passa na peneira e aquele caldo você põe açúcar e apura. Uma delícia. Mas essa manga aqui? Essa manga, a melhor que tem pra fazer. Aí, Madalena, que tal? Eu queria levar pra chupar, né? Mas lá na frente você para lá, você acha você não viu lá se tem? Uhum. Bem pouco. Ah, o Chico tá um pouco pouco. É. Então aquele pé de espada já não tem mais? Não tem. Mas deu dá pouca, um... né, dona Nelly? Deu pouco esse ano. E dá, ela madura antes, né? Ela, novembro ela já tá tudo madura. Olha o passarinho lá em cima, tá um seco. Eu vi. Tem uma rolinha junto com ele. Mas estava doce demais. A rolinha tá atrás, né? Tava uma tá. Delícia, Madalena, aquela mãe. É? Nossa. Uma rolinha e um pássaro lá que eu não sei qual que é. Eu que eu não chupava mais. Daí eu sentei ali, o João começou a chupar, peguei e não chupei, caí na hora, né? Aí eu falei, nossa, João, que delícia. Vou chupar mais uma, mais um. A mãe me deu uma diarreia. Vamos ali, ó. Não saí lá longe, eu nem vi. Que delícia, dona Nené. Peguei aquela madura que a Madalena tirou ali. Tá um mel. Tá? Tá manga não? Tá mel? Tá um mel. Baruque? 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 Aqui, ó. Cadê o Bento? Seu amigo do irmão, seu amigo, irmão camarada. Cadê o Bento? Vocês dois não se bica por quê? Um Baruque? Por que você não se bica com ele? É. As ervas de passarinho. Se eu tivesse aqui, tivesse tempo, eu ia fazer isso. Mas tem muita coisa. Eu não ia ver assim. Só ali perto daquela festa ali. Gente, ele tem dois pássaros Garibaldi. Bem, aqui tem Garibaldi também, Madalena. Madalena, tem Garibaldi aqui também. Tá de choco, dona Nelly? Dona Nelly, tá de choco? Não, bem. Gente, aquela manga que eu peguei ali, aquela parte preta, olha que situação que eu deixei ela. Tá vendo? Aí a pessoa joga fora porque diz que tá estragada, não tá estragada não, ó. Tava tão doce que olha como é que eu deixei ela. Dona Nelly tá pegando os ovos das galinhas. E a dona Nelly pega as galinhas lá dentro e tira de lá e pega o ovo. Elas não gostam não. Fica bravinha. Não gostou não, porque ele pegou os ovos dela lá não. Nem aquela ali, nem a outra que foi embora. Olha o pequenininho bravo aqui, ó. Essa foi boa. Não gostou também não. Olha, a Nela tirou também lá dentro do ninho, não gostou também não. Ficou brava. As duas amigas queridas lá, como é que uma gosta da outra, ó. Trocando ideia lá, enquanto isso eu tô gravando. Gente, dona Nelly não gostaria que eu morasse aqui por perto. Mas ela falou pra mim que gostaria tanto que a Madalena morasse aqui perto da casa dela. Que
bom que as pessoas querem bem na gente, meu Deus. Eu fico tão feliz por isso. E a gente falou de ir embora aquela hora, também enroscado aqui ainda. Graças a Deus por essas amizades, viu? Bom, gente, é o seguinte, eu vou terminar agora. Quero agradecer a cada um que veio até o final desse vídeo. Preciso ir embora, tá chovendo bem fininho. Deus abençoe a cada um. Compartilhem, comentem, dê seu like. E que Deus abençoe a cada um de vocês e até a próxima. Terminando esse pequenininho aqui, ó. Gente, olha que alegria que ele, esse cachorrinho fica. E é quebrada a coluna dele, ó. E anda, pessoal. É mole como que ele anda. Anda nas duas patinhas, quer ver? Ó. Queria tanto que ele viesse aqui. Deixa eu ver se ele vem. Deixa eu ver se ele vem aqui. Quer ver? Ó. Vem cá, vem cá, vem cá. E vem embora, ó. Quebrado assim, mas ele tá todo feliz da vida. Vem cá, vem. O garfo. Gente, eu tava dando uma passeada vendo umas ferramentas antigas e encontrei isso aqui, ó. Esse aqui eu sei, é um tombador, Madalena, esse primeiro aqui? Sim. Esse primeiro aqui acho que é um tombador, não é, seu João? É. E, esse aqui é de tombar amendoim? Bico de? Bico de arado, de burro. De cortar? Então, mas é de cortar amendoim também. Eu vi muito trabalhar com amendoim. Não, era de um coisa só, assim, de cortar amendoim, de um lado só. Não é, seu João? Não é um ferro de um lado só assim? Eu não conheço esse. Esse aqui é de arado, seu João, assista aqui, ó. É. E esse? Esse também é um riscador. Esse é riscador? Não. Riscador de burro. E esse pequenininho aqui? E esse pequeno aqui também é, né? Olha só quanta ferramenta. Aqui é o... garfo, né? É, o garfo. Como é que chama isso aqui? Forca? É, forca. Tem gente que fala lancinho. Ali tem uma... Uma foice. Uma foice, lá tem outra. Aqui outra foice. Um enxadão. Aqui tem um gancho de... Esse aqui é o quê? Palha. Eu não tô conhecendo também, não. Pra baixo nessa ponta. É pra... Ah, Madalena, isso é pra baixo essa ponta. Você quer pôr um negócio aí, será? Hã? Não sei. Essa ponta é pra baixo. Esse chama uma vanga. Ele chama vanga esse outro. Esse? Esse, comprido aí. Esse? Esse aí. Esse aqui, ó. Ah, esse. Ah, esse aqui é de tirar muda. Esse aqui é uma barra de ferro? Uma barra de ferro. Nossa. Olha. Tá vendo os dois brigar? Ele não quer saber de briga, não. O negócio é cair fora. Cansa, que a situação que tá ali. Tadinho, né? E lá vai ele. Equilíbrio nas duas patinhas dianteiras e vai embora. Acostumou já, né, velho?